Nossa, adorei. Espetacular. O difícil é escolher, hein? Exatamente. Tô vendo que a gente vai sofrer. O que escolher? Aqui, Lelinha, fica então todos os nossos armários para dormitórios, para sistema de closets, com portas de correr, portas de abrir ou closet aberto, tá ok? Nossa cozinha da linha Charme, ela é toda em microtextura. Nós temos várias outras cores desses acabamentos. É uma linha bem clássica mesmo, onde nós temos aqui, nesse caso, o chapéu, que é essa parte superior aqui que vocês estão vendo. Que pode encostar no teto? Pode estar encostando ou não no teto, Guilherme. Tem também a parte dos tampos, né, que são acabamentos também, todos eles com essa parte mais abaulada. As nossas portas bistrô também, o diferencial da linha Charme é que o MDF é uma única porta, tá, em MDF, onde a gente tira aqui os miolos, que faz essa parte aqui do quadriculado para a gente estar instalando o vidro na parte de trás. Fica uma peça única, sem emendas. Sem emenda nenhuma. Que isso ajuda muito, principalmente aqui para o nosso clima, que é quente e seco. Isso é uma pintura? Sim, é uma pintura no MDF. Espetacular essa pintura. Olha que legal, esse vidro é um vidro só. Exatamente, não são vários vidros. É um vidro, não são cinco, seis vidros. É um vidro. Entendi. Gente, eu nunca tinha visto isso. E quando a gente trabalha com essa parte superior em vidro, que pode ser tanto servir como uma cristaleira, que nem o caso daqui do showroom, você pode também estar personalizando. Aqui, no caso, nós usamos um laminado amadeirado na parte interna. Uhum. Tá? E os puxadores também, nós temos outros estilos e acabamentos também, tá? Nossa, maravilhosa essa cozinha. É diferente essa escura, né? Exatamente, tá na microtextura preta. Aqui nós temos os nossos gavetões e gavetas com as nossas laterais em inox, tá? Que é uma gaveta interna, onde eu tenho um divisor de talheres todo em madeira. Nossa, que lindo! Uma gaveta dentro da outra. Exatamente. Todas as nossas gavetas também, ela é acompanhada dos tapetes, tá? Você tem opções de cores também nesses tapetes para estar escolhendo. Você vê, fica um emborrachado, né? Exatamente. Ele ajuda a proteção da gaveta e também não abrir e fechar com panelas. Chocolate. Exatamente. Nossa. Vocês pensam em tudo? Sim, pensamos em tudo. Tem que pensar em tudo. Exatamente. Porque o layout é maravilhoso, mas eu tô vendo que a funcionalidade também. Exatamente. Aqui nós também temos um dispenseiro. Olha só, gente. Todas as nossas portas, frentes de gaveta, prateleiras, para a linha de cozinha, nós trabalhamos com 25 milímetros de espessura, isso também é um diferencial da Florence. E como eu te disse, todas as nossas dobradiças e corrediças, elas têm amortecimento, tá, no fechamento. E esses módulos a gente pode montar como o arquiteto. Exato. Pode montar do jeito que ele quiser. Exatamente. Como diria meu marido, Guilherme. Um espetáculo. É um espetáculo mesmo, e essa é uma das linhas que nós temos. Temos outras que a gente pode estar vendo também. Paulo, aqui estão os projetos. Que bom. Entregues. Agora com você aí na obra, tá? Vamos descer lá que eu vou te explicar um pouco e a gente vai tirar dúvidas. Se você tiver alguma coisa a comentar, agora é a hora, hein? Perfeito, me orienta lá. Vamos lá. Seguinte, pela sondagem, a gente vai conseguir descer em torno de 3 metros os tubulões. Esses daqui a gente desceu 2, ainda não alcançou a rocha, mas eu acredito que mais um metro, um pouco mais, a gente alcança a rocha e para
a abertura de tubulão. Paulo, perfeito. Chegando em 3 metros aqui, esses tubulões, é a altura ideal e uma fundação extremamente econômica, tá? É isso que tem que ser feito mesmo. Isso vai ser o ideal, porque lá, eu acho que menos 2 metros, 2 metros e meio, a gente já alcança a rocha. Eu acredito que ela está neste sentido aqui. Ótimo. Dentro. E se você tiver alguma dificuldade em não conseguir atingir esses 2 metros mínimo, não tem importância. Faça o tubulão menor e a gente especificou aquela armadura de base para que você possa dar sequência no tubulão menor. Beleza. Tá bom? Perfeito. Vamos lá, agora eu vou começar a executar toda essa fundação da parte do subsolo para que eu possa fazer as vigas e chegar no nível do térreo. Como é que eu vejo todas as cargas dessa fundação aqui? Perfeito, desses tubulões? Perfeito, Paulo. Nosso projeto está indicado tanto a locação dos tubulões quanto a relação de cargas, tá? Para cada tubulão você tem uma carga correspondente. Ah, eu vi ali. Que ali nós vamos então perfurar na altura especificada em projeto, tá bom? Perfeito, então. E deixa aqui, eu vou ter que fazer a ligação dos baldrames, seria ideal eu concretar junto com a laje superior? Sim, você vai ter que fazer primeiro a parte de tubulão até a sua primeira concretagem. A partir da segunda concretagem, você já pode montar as formas de baldrames e daí dar sequência nos pilares. Perfeito. Tá bom? Consigo soltar duas frentes de trabalho. Eu consigo soltar uma frente aqui embaixo e eu consigo soltar uma frente de trabalho no térreo. Perfeito. O projeto já concebeu isso. A gente separou em duas frentes para que você não pare a obra e consiga acelerar esse sonho cada vez mais. Perfeito. Obrigado, viu, professor? Nada, que isso. Nós temos a nossa cozinha com os puxadores da linha Gap, são puxadores esculpidos também no MDF e também é uma pintura na madeira. E essas pinturas resistem bem nos ambientes Sim. com água? Então, Guilherme, nenhuma madeira ela é resistente à água, tá? Por isso que toda a nossa modulação, principalmente na parte de cozinha, varanda gourmet, ela fica sobre uma base. Ah, e aí vai depender da altura que a bancada... que foi estipulada pelo cliente a altura da bancada. E essa bancada também é de material de vocês, não? Não, aqui nós estamos trabalhando com uma bancada em Corian, que aí é um terceiro que nos fornece. Agora, gente, eu tô vendo que o estilo muda completamente. É engraçado, quando você mostrou a cozinha da linha Charme pra gente, a gente fica com aquela imagem florense, clássico, né? Aqui é super moderna. Exatamente, aqui é uma cozinha temporal, né? O vidro quadrete, ele voltou, né? A gente remete ele lá na casa dos nossos avós, os né? Os vidros aramados. Exatamente. Olha só. Esse não é aramado. Não, esse é o nosso vidro quadrete. E toda essa parte superior, ela tá no sistema clique. Ah, sim. Tá? Exatamente. Ai, gente, mas essa Florença é muito chique. É chique demais, gente. Tudo aqui é bonito, tudo é chique, elegante. O interior, e você sabe que eu acho fantástico, todo o interior dos armários de vocês é muito arrumado, digamos assim. É verdade, porque tem gente... que tem aquela coisa por fora, bela viola, por dentro, pão bolorento. Aqui não, é tudo bela viola. Aqui, esse sistema clique permite para que fique uma peça mais limpa, né? Sem puxadores. E toda a porta de vidro, independente se ele for o quadrete ou se ele for um vidro incolor, a nossa porta vai ter esse perfil de alumínio por dentro. E isso daqui você pode estar escolhendo cores, tá? Tem outros acabamentos, tá? E também tem a opção da iluminação, que você pode trabalhar ela pontual, como está aqui nessa peça, ou você pode trabalhar ela na vertical, que aí eu vou estar mostrando para vocês em outra cozinha. Andréia, me diz uma coisa, esse branco, o branco é lindo, mas o branco tem às vezes uma questão que é amarelar, encardir. Muitas vezes o branco ele amarela. Como é que é esse branco aqui? Então, por ser microtextura, Lelinha, ele recebe
camadas de pintura e no final um verniz que dá esse acabamento mais acetinado que nós temos aqui. O ideal é sempre fazer uma limpeza com sabão neutro, um pano úmido e um sabão neutro para que não ocorra o amarelamento. Amei a dica, bem, vou usar para tudo. Uma outra coisa que eu gostaria de estar mostrando para vocês aqui nessa cozinha são os acessórios que ela oferece. As lixeiras onde você tem de galões aqui, né? Que você pode estar trabalhando com lixo orgânico e lixo reciclado. Olha que legal isso! Essas lixeiras embutidas são excelentes, hein? Exatamente. Essa funciona como um gavetão, né? É. Você puxa e a lixeira vem junto. Aqui... Isso é uma máquina de gelo? Não, aqui é outro sistema de lixeira. Bem, a coisa aqui é chique, a lixeira aqui parece até máquina de gelo, mas não é máquina de gelo, é lixeira. Onde você também trabalha com 2 galões. Que legal, ela fica fixada, ó. Exatamente, só que aqui o sistema dela é interno em uma porta, né? Aqui já é o gavetão. E nós temos aqui também, para um caso de uma lavanderia, onde o cliente quer colocar uma tulha para roupa suja ou roupa limpa, nós temos os nossos aramados também. Nossa. Que também é bem legal e ele funciona como um cesto também, ó. Prático, hein? Exatamente. Realmente, André, tô encantada, viu? Tô mesmo, porque além da beleza, da sofisticação, do contexto geral, né, que a Florêncio oferece, eu tô vendo que, assim, é muito funcional, tem muito acessório. A Florêncio pensa bem nessa parte da funcionalidade também, de cada ambiente, para o cliente ficar ainda mais satisfeito com a marca. É, porque, na verdade, usa isso aí, tudo isso usa, né? Exatamente. São acessórios... Úteis. Que faz parte do dia a dia de quem está usando a cozinha mesmo, a sua varanda gourmet, para deixar bem aconchegante. Secani, bom tudo dia, bem? Como é que você bom tá? Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Bem? Bem. Secani, ficou muito bem feito esses tubulões, hein? Ah, tem que ser, né, Vinícius? Tem que locar direitinho os arranques de pilares, né? E depois não ter problema na sequência da obra, né? Tá certo. Então... Secani, me fala um pouco, essas linhas que você colocou para o alinhamento, você seguiu que parâmetro? Esse aqui é seguindo os eixos do projeto, né? E aí... Conforme o eixo, cada pilar tem seu deslocamento. Alguns são no eixo do próprio eixo, né? E outros Entendi. São deslocados alguns centímetros, né? Tá. Então... Eu tô vendo que você colocou o concreto parando um pouco abaixo, né? Da ferragem. Isso. Isso é por conta da nossa viga baldrame Exatamente. Que vai vir depois, né? Depois nós vamos abrir a valeta e locar a viga baldrame apoiada em cima do bloco, passando por dentro dos pilares, né? Ah, maravilha. Bom... Agora que a gente estamos concretando aí os tubulões, amanhã a gente já pode iniciar a abertura das valetas, Exatamente. Né? Exatamente. Amanhã a gente inicia a abertura das valetas, prepara, faz um lastro no fundo, detetiza e loca a ferragem. E aí nós vamos fazer a próxima concretagem, que é das vigas baldrame. E daí já começamos com a alvenaria de embasamento, que é aquela alvenaria que vai em cima do baldrame, para ser impermeabilizada, né? Para não ter futuramente problema de subir umidade no pé das paredes, né? Valeu, Secani. Agora vamos. Tudo bem, então. Bom trabalho. Obrigado. We'll be right back.
upside down. But now you're free, it's your time. You're gonna shine, show who you're meant to be. Hey, one more shot, brilliant night. You'll make a legacy. Hey, your diamond in the rough. Won't that ever be enough? Get up, in the hardest times. When you're broke and your spirit is torn. Aqui eu vou apresentar para vocês a nossa cozinha. Ela é uma cozinha mais moderna, com o nosso puxador tech, que ele é aplicado na parte de dentro da modulação. Esse perfil tech, você também pode estar escolhendo o acabamento dele. Aqui ele está num alumínio pintado, no preto, né? E aqui também nós temos as nossas gavetas, como eu já falei, com as laterais em inox e os tipos de divisores. Aqui eu tenho o divisor de inox, que você pode estar preenchendo a gaveta. Aqui nós temos um divisor que é de PVC, que ele é embutido na gaveta também. E nessa outra gaveta, eu tenho o divisor de madeira. Essa é uma madeira tratada, tá? Para que colocar algum talher úmido, ele não fica manchado. Então, nós temos esses três tipos de divisores nas nossas gavetas, tá? São acessórios que você pode estar adquirindo. E na parte de baixo, nos gavetões, nós temos outros acessórios também. Aqui nós temos um acessório que é bem bacana. Onde você tem organizadores para alimento. Muito arrumado, gente. E neste outro gavetão... Posso abrir? Pode, fica à vontade. Nós temos os divisores também para pratos. Nossa, gente, maravilhoso. Lindo, né? Todos eles numa madeira tratada. Andréia, além de lindo, super organizado. Até que não é organizado, fica. Bem funcional, né, Leninha? Maravilhoso. O acabamento é lindo. Aqui nós temos um high gloss. É uma microtextura também que recebe esse verniz que fica com essa... com esse brilho, né? Também. É uma pintura de carro, né? Também. É uma pintura no MDF também, Guilherme. Bom, eu amei de paixão. Tem que fazer um orçamento, né, André? Vamos lá, vamos pro projeto. Pra saber quanto vai custar tudo isso, né? Porque é muito lindo, agora precisa ver quanto custa. Exatamente, vamos pro projeto, então. Gente, é maravilhoso. Andréia, você acabou comigo, fiquei apaixonada, né? Ai, que bom, que bom. Então, Lelinha, a Florença é apaixonante mesmo. E, assim, vocês vão estar muito bem servidos. Nós temos, além da qualidade Florença, vocês vão ficar muito satisfeitos também com o nosso pós-venda. E pode ter certeza, viu, Guilherme, que a gente vai trabalhar para estar fazendo um excelente projeto e finalizar com um belo orçamento. Tá ótimo, muito obrigado. Eu que agradeço. Vai dar certo. Como é que é, então, agora, Andréia? Como é que funciona? Agora, Lelinha, nós vamos fazer o seguinte. Você ou o profissional que vai estar acompanhando vocês vai me encaminhar o projeto. A gente vai desenvolver um briefing junto com vocês e com os profissionais. Em cima disso, vai desenvolver o projeto e vai ter a primeira apresentação. E daí a gente começa a trabalhar. Estando tudo ok, a gente pode encaminhar já para um orçamento definitivo. Senão, a gente trabalha com as alterações. Tem escolha de cores também? Tudo. Sim, nós vamos estar passando dentro desse briefing os acabamentos, o estilo que vocês vão querer estar trabalhando na casa, mais moderno, mais clássico, mesclar moderno com clássico. Aí
no decorrer agora desse processo. Então vai, vamos começar. Bom, o primeiro passo nós demos, que foi vir até aqui. Muito obrigada. Eu é que agradeço. Você foi maravilhosa, nos atendeu super bem. Eu obrigada. É que agradeço, viu? Eu que agradeço. Sejam sempre bem-vindos a Florença. Enough.